O camarão-mantis parece pequeno, mas carrega uma arma que nenhum outro animal possui. Sua garra funciona como um pistão biológico, capaz de dar um golpe tão rápido que chega a 80 quilômetros por hora, em milésimos de segundo. A velocidade é tão absurda que a água ao redor ferve instantaneamente, criando uma explosão microscópica chamada cavitação. Essa explosão gera ondas de choque capazes de quebrar conchas como se fossem vidro, atordoar peixes e até rachar em aquários de vidro de verdade. É tão poderoso que pesquisadores comparam seu ataque a um tiro de calibre 22, só que em miniatura. O mais impressionante, seu golpe é tão rápido que por um instante produz luz, devido ao aquecimento extremo da água. Não existe na natureza outro animal com um ataque tão veloz e destrutivo. Se você gosta de curiosidades reais como essa, acompanhe o canal, deixe o like e se inscreva para não perder mais.